Favas Contadas. Hoje estamos num cenário diferente. Hoje estamos na Fundação Luís Andaluz, estamos aqui com a Catarina Marceline. Viemos cá entregar a recolha solidária de material escolar que fizemos na Consolai. Esta recolha já tem sido hábito e é sempre alimentada pela generosidade dos colaboradores da Consolai. E este ano fizemos esta doação à Fundação Luís Andaluz. Por isso, bom dia, Catarina, e bem-vinda. Bom dia. Então, se calhar, eu queria perguntar-lhe se será que este material escolar é útil ou não? Será que nos pode explicar um bocadinho o que é a Fundação Luís Andaluz e qual é o vosso trabalho? Que é, Muito assim, a bem. grande questão, acho eu. Primeiro, agradecer imenso terem-se lembrado de nós. Importante, muito importante. É assim um tempo de grande azáfama aqui em casa e realmente os materiais, como toda a gente sabe, são um bocadinho carinhos, não é? Deviam ser um bocadinho mais baratos. E portanto, tudo o que vem é sempre muito bom porque reforça aqui um bocadinho aquilo que se vai deitando fora e que está estragado, não é? E é mesmo muito importante porque essa parte também da vida delas é importante e muitas delas, se calhar, não tiveram a oportunidade de ter determinadas coisas que aqui depois têm e que faz também o gosto pelo estudo e por ir às aulas e ser igual aos outros. Pronto. A Fundação é uma instituição. Que vai fazer quase agora, penso que não é para o ano, é para o outro, acho que é depois das jornadas. Pronto. 100 anos, portanto já são muitos anos. Antes disto era um convento das capuchas, e portanto eram umas irmãs de clausura, e que abriram aqui uma escola, porque penso que o bispo achava que era necessário haver aqui uma escola de apoio a jovens que não poderiam ir à escola de outra forma. E convidaram Luís Andaluz aos 14 anos a vir aqui dar aulas. Portanto, 14 anos, hoje, 14 anos. Então, esta casa, pronto, sofreu várias convulsões dos tempos. Esta casa foi à praça pública. Luís Andaluz era na altura da pneumónica, tinha dito que acolheria todas as raparigas que fossem órfãos de mãe. Eu acho isto de uma pedagogia já muito elaborada, que é, na altura, os homens não tinham competências que têm hoje, graças a Deus, para cuidar dos filhos e, portanto, ela fez este anúncio e, claro, que encheu a casa, não é? A casa dela e de Brancão Ferreira, que era o primo. E depois ela, sendo necessidade de as tirar de lá, porque tinha mesmo que tirar também, e compra este edifício, que foi, no fundo, o primeiro sítio onde ela esteve, já nesta perspectiva que ela tem de fazer o bem, não é? Passar fazendo o bem. E, portanto, esta instituição acaba por vindo a ter alterações ligadas às leis que vão saindo e às regras que vão saindo. Como é que funciona? Através da Segurança Social, CPCJs e tribunais. Portanto, nenhuma criança entra aqui sem ser depois de uma avaliação que é feita pelos técnicos de exteriores e depois com contacto de vagas, de gestão de vagas e de acolhermos. Neste momento temos cerca de 20 crianças e aqui o que é que a gente faz? Providenciamos para que tenham uma vida equilibrada, organizada e que possam usufruir o mais possível, apesar de estarem afastadas da família, se calhar de algumas coisas que também não tinham, estando aqui têm. Claro que nada supera a família, não é? Mas temos tido algumas que também não querem voltar para a família, portanto, isto depois cada história é uma. São muitas histórias, muitas histórias. Portanto, a nossa equipa é uma equipa multidisciplinar, temos os educadores, temos a equipa técnica, temos a psicóloga, a assistente social, diretora técnica, que por acaso sou eu, e temos depois os educadores, auxiliares, o pessoal de cozinha, de lavandaria, tudo isso. Só que, dentro desta dinâmica da construção delas enquanto pessoas, portanto, elas também partilham das tarefas da casa. Cuidam das suas coisas, tentam cuidar das suas coisas, participam nas tarefas diárias, também saem e se divertem. Temos sempre um espaço em julho para ir à Nazaré com elas durante 2 semanas, mais ou menos. Às vezes é mais, outras vezes é menos, depende depois também do tipo de população, se são muito pequenos, se são muito grandes.
como é que é, mas é sempre um tempo muito agradável, que elas também manifestam muita alegria nisso. Pronto, e vamos tentando que elas a nível escolar também ganhem outro gosto, porque por norma vêm um bocadinho atrasadas, não é? E aqui ganham às vezes um impulso e temos tido a satisfação de ter muitas a fazerem cursos profissionais e que estão a trabalhar. Temos algumas na faculdade também, que é também uma mais-valia para elas, sobretudo, mas para nós também um grande orgulho, que é saber que elas querem também dar um rumo diferente à sua vida. E é bom. E elas continuam a contar connosco, não é? Pronto, volta e meia vêm aqui, quando precisam de alguma coisa telefonam para aqui, quando precisam de ajuda monetária, não sei o quê, ligam para aqui, portanto. É mais ou menos assim, talvez a segunda casa delas e para algumas a primeira. E pronto, e é realmente um trabalho desgastante, se quisermos, sobretudo a nível emocional, mas é realmente também uma... Eu acho que é uma graça termos a oportunidade de fazer isto, de trabalhar com quem precisa, quem tem necessidade de ter, olha, um outro tipo de vida, não é? Portanto, temos muitas histórias engraçadas aqui de casa. Os pequenitos são sempre a grande alegria para nós e a grande tristeza para a família, não é? Porque, pronto, uma criança pequena é diferente das mais velhas. As mais velhas já percebem e até têm consciência algumas delas, das situações. Pequeninos não, não é? Portanto, torna-se assim um bocadinho mais difícil. Mas, de resto, somos uma equipa muito equilibrada. Eu estou-me a esquecer aqui de dizer que na nossa equipa tem sempre irmãs, que são normalmente da direção da casa, e portanto, e depois temos as outras irmãs que também vivem aqui numa comunidade, mas que também dão o seu apoio, o seu contributo, quer seja pela oração, quer seja pela sua presença, às vezes só de dois dedos de conversa com esta ou com aquela, com as miúdas, e portanto tem um bocadinho a função das avós, não é? Portanto, temos aqui um bocadinho de tudo. Eu acho que é a melhor instituição do mundo, mas isto sou eu. Temos pena, já trabalhei noutras, também gostei, mas esta particularmente, e pronto, e é assim. Muito obrigada a todos que contribuíram para eu estar aqui a dizer estas coisas hoje, com a oferta que fizeram. Está bem? Muito obrigada, Catarina, pelo seu testemunho. Que bom que é ouvir alguém que se sente tão realizada com o seu trabalho. Ai, sinto mesmo. Muito cansada também, é verdade. Mas, pronto, já se nota, né? Começa-se a notar. Mas, de resto, olha, estamos a ouvir a sirene. Deve ser horas de almoço. Também queria agradecer a todos os colaboradores da Consolai por se terem juntado a nós em mais uma recolha solidária, por nos ajudarem a ajudar quem mais precisa. E para o próximo ano voltamos a contar convosco.